Quer aprender a fazer um shake delicioso e para ajudar na sua memória? Vem comigo no Sabor Saúde fazer o shake power de manga. Oi, Silvio Sandros. Oi, Melícia. Que legal. Hoje você tem um livro na sua mão. Tem um livro muito bom, maravilhoso. É de bater no liquidificador? Essa receita é de liquidificador. Ah, entendi. Não vai adição de açúcar. Olha que legal. E é muito boa. Olha só, quero já convidar você a participar do sorteio que vai ter. Vou anunciar para vocês em breve quando será esse sorteio. Então já se inscreva no meu canal do YouTube, já clique no sininho para ativar a notificação e você vai ficar por dentro de quando será o sorteio desse livro lindo, maravilhoso, cheio de receitas mega nutritivas. Eu quero. Sucos e shakes, é o poder medicinal dos sucos e shakes. A Casa Aplicadora Brasileira recomendo para você. Hoje o Silvio Santos sabia que tem uma receita especial de shake desse livro aqui? É um shake bem power, né? Eu ouvi falar. Você é bom de memória? Mais ou menos, a minha idade, 90 anos, é complicado, viu? Eu até nem sei quantas barras de ouro eu tenho. É, já esqueceu. Pois é, shake é especial para ajudar, para você não perder memória e para facilitar essas coisas. E não perder dinheiro, quem não tem memória não ganha dinheiro, é difícil. Tá aqui no livro Sucos e Shakes, na página 59. Vamos fazer juntos essa receita deliciosa? Ah, só se for agora, ó, o paraíso dos ingredientes. Tá aqui, tá tudo aí, olha só. Sandros. O que mais tem hoje aqui? Olha lá. O cenário tá bonito, hein? Você tá bonito. Hoje nós vamos fazer o shake power de manga. Power. Vamos começar? Vou mostrar os ingredientes. Já tô querendo colocar tudo aqui. Vou dizer pra vocês o que nós vamos usar. Meia manga. No livro não está congelada, mas eu prefiro fazê-la congelada. Então, congele meia manga. Vamos usar uma maçã inteirinha picadinha. Vamos utilizar também uma xícara de leite de coco e duas colheres de sopa de uvas passas. Olha só, hein? E depois não. E também duas folhinhas de... O que é isso aqui? Não sei, maconha? Oh, não. Que é isso? De jeito nenhum. Como é? Então fala na língua. Hortelã! Oh, não, é o cheirinho, é verdade. Cheirosa hortelã, deliciosa. Ali tá dizendo duas, mas a gente gosta muito de hortelã, né? Vamos colocar. Sério, com certeza. Quatro hortelãs. Então, beleza. Vamos colocando a hortelã aqui, a nossa manga, e vai tudo bater no liquidificador, Silvio Santos. É muito fácil esse, de fazer esse shake aqui. Eu gosto de coisa fácil, porque pra cozinha não é o jeito, não. Olha só. Se for fácil, a gente até tenta, né? Você do telespectador do YouTube, você concorda comigo, também passa o Telegram, aquele abraço. Olha só, a gente já vai adoçar com... A manga já é docinha, né? Mas a maçã que é doce também e a uva passa. Todas essas... Esses itens são bons para a memória. Então, bora fazer esse... Ai, é muito delícia, né? Você não consegue nem falar. É esse shake power aqui de manga. Agora nós vamos bater e bater bem. Bora lá? Bora. Até imaginar que delícia que tá isso aqui. O que você foi aprontar, espirro? Olha aqui. Peraí. Olha só o cremútil que é isso aqui. Você já tá querendo servir, mas que é isso? Olha isso aqui, gente. Isso aqui não. Assim, ó. Vamos comer de colher. De colher. Ó. Ah, que delícia. Mãe, que coisa maravilhosa. Vai servir mais um aqui. Ai, que delícia. Houve silêncio. Muita concentração. É demais. Olha isso aqui. Cremosíssimo, Silvio Santos. Parabéns, Melícia. Parabéns aí, ó. Esse livro tá ótimo. Vamos experimentar ver se tá gostoso. Vamos, a gente vai experimentar. E para servir, sabe o que eu vou usar? Não. Vou usar um pouquinho, umas folhinhas também de... De quê? Olha só aqui, amor. Ah, sim, claro. Daquela... Já dá aquela... Fabulosa. Ó,
Olha, ele tá ali, Celise. Vou colocar o maior aqui. Esse aqui. Essa mulher. Ó. Que coisa mais amada. E gostosa, né? Você vai ver como é. Você vai ver. Com certeza. Você vai ver, Silvio Santos. Vou até comer de colher esse shake aqui. Que tá demais, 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 demais. Vou pegar uma colher maior, né? Eu vou pegar esse aqui. Atenção, atenção. Olha, leio o Inspection Face. Atenção, minha gente. Olha só que cremoso. Que delícia. Repete de novo, Melissa. Quer ver? É demais. Olha isso. Que legal, Melissa. Parece que tá muito gostoso. Você é uma delícia, tá super cremoso. Faz aí pra você se alegrar, pra você se nutrir, pra você ter uma memória mais, assim, desenvolvida, power. Não esquecida, memória power. Então faz aí o nosso shake power de manga e participe também do sorteio que muito em breve, assim que for encerrar o nosso Sabor Saúde Verão, a gente faz esse sorteio, tá certo? Se inscreva nas minhas redes sociais, no meu canal do YouTube, ative o sininho para receber notificação. Também vá nas plataformas digitais ouvir as minhas canções, especialmente o meu álbum As Verdades Sobre Mim. E se liga em todos os conteúdos que a gente tem apresentado para vocês sobre a rocha, o Sabor Saúde, os clipes. E bora levar saúde para sua casa também.